Fala aí galera, cá estamos com mais um vídeo. Pra quem não me conhece, eu sou Stan e hoje eu vou mostrar pra vocês uma nova Addons de Miraculous aqui no Minecraft. Vocês gostaram tanto do último vídeo que eu resolvi trazer uma parte 2, só que aqui no Minecraft e Windows 10. Pra quem não tem computador, né, pode estar baixando no celular e utilizando essa Addons aqui legalzinha, tá bom? Mas ó, vamos já começar, porque a Addons tem todos os Miraculous, tem de tudo, cara, é muito legal. Então eu vou fazer o seguinte... Como eu não sei, não assisti o Miraculous, eu vou falar os nomes do Miraculous através dos animais. O Miraculous da cabra, o Miraculous do gato, o Miraculous da joaninha, pra vocês não ficarem bravos comigo, né? E me desculpa se eu errar qualquer coisa desde já, tá bom? Mas antes de começar esse vídeo, não esquece de clicar no gostei, se inscrever no canal e ativar o sininho, porque eu posto vídeo todos os dias, né? Vamos lá, chegar de enrolação e vamos dar Game Mode aqui, já tô no Game Mode, né, Stan? Vamos clicar aqui e vamos pegar o primeiro Miraculous, que é o Miraculous da águia, cara. O Miraculous da águia é... esse daqui, muito bonitinho, né? Eu não sei o nome dele. Aqui tá dizendo que não mostra o nome dele, cara. Igual lá no mod. Mas ó, esse aqui é o Miraculous da águia. Se eu dar uma minhoquinha pra ele, eu vou estar transformando com a armadura dele. Caraca, ficou muito bonito, galera. Comente aí. Desde já eu quero saber qual Miraculous que você prefere. Deixa aí no comentário que eu vou estar dando coraçãozinho, né? Mas ó, vamos lá. Temos aqui uma espécie de rajada, né? É como se fosse a força da garra dele, ó. Ele tem aqui, ó, uma espécie de rombo, né? Ele é como se quando a águia vai chegar perto da sua presa e puf, dá um ataque. Simplesmente é isso. E aparentemente, vou tirar o Game Mode aqui Survival pra ver se tem mais alguma coisa. Aparentemente não tem mais nada, tá galera? É só isso que o Miraculous da águia tem, né? Vamos pro próximo? Vou deixar o Miraculous aí bonitinho. Vamos pro próximo, que é o da cabra. Que o da cabra lá no mod não está atualizado e não tem. Vamos mostrar então aqui pra vocês. Pera, é o da cobra. Eu falei cabra, né? Mas é o da cobra que eu vou mostrar. O da cobra, ele simplesmente lá, ele tem uma espécie de... podemos dizer violino, mas não é um violino. Como que é o nome? É uma lira. Sim, uma lira. E aí ele teleportava no mod. E ele é muito rápido. Olha, esses aqui são os status que ele dá. Velocidade, força, salto, turbinário e resistência. E eu consigo fazer o quê? Eu meio que utilizei um poder. Não fez nada. Vamos ver de novo. Ah, eu teleporto. Igual no outro mod. Interessante, gostei, gostei. Eu vou ver se eu consigo teleportar de novo. Teleporto de novo. Legal. É esse o poder do Miraculous da cobra aqui nesse mod. O próximo Miraculous é o do coelho. E teve uma inscrita ou um inscrito me corrigiu falando que esse Miraculous ele consegue controlar o tempo, né? Eu não sei se é isso. Me corrija aí no comentário, ver se tá certo. E você vira um coelhinho muito fofinho. Olha aqui, fica com a roupa do coelho. Eu também consigo pegar aqui meio que a arma dele, né? Que eu não sei o que é essa arma. Eu consigo voltar, né? Voltar meio que pra minha forma normal. Consigo teleportar. Já que ele não consegue controlar o tempo, ele simplesmente teleporta, tá? Olha só, ele teleporta. Eu consigo jogar meio que a Enderpeel e teleportar, né? Legal. E eu tenho um guarda-chuva. É um guarda-chuva literal, ó. Temos aqui um guarda-chuva, esse guarda-chuva me deixa meio que flutuando, né? É como se eu pudesse dar pulo alto e ficar flutuando. Olha, eu vou dar um pulo alto e é isso, eu consigo flutuar. Legal, legal, é porque um coelho faz isso, né? Interessante. Tá, vamos pro próximo já? O próximo é o da cabra, sim, é o da cabra. O da cabra, eu não lembro, não sei o que ele faz, mas simplesmente ele tem esse cajado. Esse cajado eu não sei o que ele faz, tá? Se eu clicar aqui, ó, aparece editar NPC. Será que eu preciso estar no Game Mode 0? Preciso clicar em alguma coisa? Ah, eu consigo clicar aqui, olha, nele e meio que fazer alguma coisa. Vamos clicar num villager pra ver o que ele faz. Clica no villager. Não, o villager ele só troca, né? Ah, clica shift. Eu consigo meio que fazer um escudo. Legal, eu tenho um escudo, eu consigo meio que craftar as coisas. O Miraculous da cabra, ele consegue desenhar as coisas e utilizar pra si mesmo, né? Ele, por exemplo, se eu precisar de uma tomada nova, ele vai me dar. Se eu precisar de uma espada nova, ele vai me dar. Clica shift, eu quero aqui uma vara de pescar. Olha que legal, galera. Que legal. Vamos clicar shift de novo. Eu quero aqui uma pederneira. A pederneira é o flint, né? Que legal, legal. Vamos clicar shift aqui. Eu quero um balde. Legal, legal, legal. Vamos clicar shift. Vamos ver o que mais tem. Será que tem alguma coisa valiosa? Escudo, tosqueadeira. E é só isso, galera, que ele tem. A tosqueadeira é pra tirar a lã dos nossos queridos. Esse Miraculous seria o Miraculous mais pra gente utilizar o poder dele para meio que ocasiões situacionais, entendeu? Se eu precisar de alguma coisa, ele vai lá e eu consigo desenhar, né? Vamos dar um time set. Vamos pro próximo Miraculous. Só que me despertou uma curiosidade, é que no Miraculous da águia, ele tem aquilo, né? E a cobra também tem. Vamos pegar aqui o miracle da águia e da cobra. Vou clicar aqui neles pra ver o seguinte. Vamos virar aqui. E se eu clicar shift? Ah, ele tem uns poderes diferentes também no shift, tá? Pera aí, vamos vir aqui no villager. Pera aí, dá teleporte ali. Perfeito. Ah, ele dá teleporte na sua versão anterior. Tá, vou clicar shift e vamos ver o que faz. É. Não sei o que faz, galera. Não tem. Vamos pro próximo, então. Não faz nada com shift também. Não faz nada. Bom, lembrando, galera, que pra você testar a sua habilidade secundária é shift, tá? Vamos agora pro Miraculous da Tartaruga. O Miraculous da Tartaruga é um Miraculous focado mais em defesa. Olha, o visual dela é esse daqui. E simplesmente ele tem um escudo igual do Capitão América, né? E provavelmente ele deve fazer um shield em volta de você, né? É só isso, eu acho que ele faz, né? Vamos clicar shift e ver se ele tem alguma habilidade diferente. Shift e cliquei. É, você pode usar só uma vez, tá, galera? Ó, se eu clicar aqui e virar, você só pode utilizar só uma vez esse shield. A segunda vez você não consegue. E o escudo realmente é muito protetor. Olha, tentando quebrar, eu não consigo quebrar. É bem difícil mesmo de quebrar esse vidro. Realmente é bem resistente, tá? Vamos desvirar. E é isso. Vamos pro próximo. Próximo Miraculo. O próximo Miraculo é o nosso querido Miraculo agora do gato. Que seria o do Cat Noir, né, cara? O Miraculo do Cat Noir, ele tem o que, galera? Ele tem o bastão dele. Tem um Cataclisma, tá vendo? Deixa eu botar essa aranha aqui, toma. E tem aqui o evoluir. Só que o evoluir, o que acontece? Ele também consegue meio que dar um pulo alto igual um gato. O que acontece? Esse evoluir, eu consigo evoluir para os dois. Eu consigo evoluir pro Aquaquet. Virei, olha, ele fica com as barbatanas e fica mais com a evolução maior na água, né? E eu também ganho algum poder? Não ganho nenhum poder. É só isso, tá? Eu não ganho nenhum poder. Fora isso, eu também tenho outra evolução que deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha, se eu clicar aqui, clicar shift, botão direito, Astro Cat, que é a versão que a gente consegue voar, cara. É a versão que ele vai lá pro espaço, provavelmente deve ser indo pro espaço. E ele meio que vai utilizando essas asinhas aqui, muito legal, cara. E também tem o Cataclisma. Legal, gostei. Comenta aí qual é a melhor forma que você acha do Cat Noir. Da borboleta, tá, gente? O Miraculo da borboleta. Vamos mostrar ela aqui pra vocês verem. Eu nem mostrei o Cat Noir, né? Vamos pegar aqui, então, do Cat Noir. Vamos mostrar aqui pra vocês verem o Cat Noir, ó. Cat Noir, que bonitinho. Ele aqui, ó. Um gatinho bonitinho, né? Bom, vamos ver agora o Miraculo da borboleta. Ela simplesmente... Se eu não me engano, ela tem o poder de akumatizar. Akumatizar é como se fosse... absorver a pessoa, né? Meio que deixar ela roxa, não sei dizer, galera. Bom, galera, o poder de akumatizar é com esse cetro. E a gente consegue akumatizar tudo que a gente quiser, ó. Por enquanto, como não tem um esqueleto aqui, ele tá akumatizando uma borboleta, ó. Se eu clicar aqui, ó, controle, será que eu consigo controlar a borboleta? Consigo controlar ela? Tentar akumatizar aqui um creeper. Não, vem de novo, borboleta. Tá, provavelmente ela deve controlar a pessoa. Comente aí se é isso que ela faz. Se a... meio que o Miraculo da borboleta faz isso, tá? Por enquanto, eu não sei o que ele faz, tá, galera? Realmente, eu vou dar uma pesquisada mais pra frente sobre o que o Miraculo da borboleta faz, tá? O próximo é o que? É o da tartaruga. O tartaruga já foi? É, eu tinha passado o do nosso querido borboleta, olha. Deixa eu ver se eu passei algum. Não, pera. Já de Turtle, tem dois. Tem dois, galera. Temos duas versões do Jade Turtle. Olha, tem essa... que é diferenciada, né? Que é a versão da Jade, né? Então é outra pessoa. E tem a outra versão, que é do quê? A da tartaruga, que é essa daqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Capacete. É que tem capacete, provavelmente, tá? Vamos pro próximo, que o próximo é da Ladybug, que vocês gostam tanto, que é o da Joaninha, né? Vamos clicar aqui. E a gente já tem aqui o Miraculo da Ladybug, que é a Joaninha, bonitinha, olha, fofinha. Temos aqui o ioiô dela, né? E essa aqui é a roupa dela padrão. Provavelmente o ioiô deve teleportar, é isso mesmo. E o talismã meio que é aquela coisa, galera, que faz pra você utilizar e ter um poder maior, né? E dropou alguma coisa? Será que dropou alguma coisa? Eu juro que dropou alguma coisa. Não sei, mas ó, temos um talismã aqui, ó. Se eu clicar shift, ó, ele faz o que ele faz de melhor, né? Que é... ah! Será que é isso que eu faço com o talismã? Provavelmente deve ser isso, né? Bom, de qualquer maneira, vamos clicar aqui de novo. Dropou alguma coisa? Não dropou nada. Cliquei aqui e me veio agora uma marreta. Que legal! Toma! Se eu vou dar um game mais zero, clica shift, stun, faz alguma coisa? Não faz nada. Eu ganhei uma marretinha. Mas a sua roupa diferente do mod, ele também muda, ó. Essa aqui é a roupa normal, se eu clicar shift, veio aqui meio que agora pra mim, tá vendo, ó. Eu acho que o que a gente faz é quebrar mais rápido as coisas, viu, galera? Ó, se eu clicar shift, ó, se eu clicar com o botão direito, ele transforma a coisa, olha isso, transformando. Legal, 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 gostei, gostei. Vamos voltar aqui. Eu vou dar um pouco mais de atenção nisso aqui, galera, porque vocês devem gostar pra caraca de meio que da Joaninha, né? Então vou dar um pouco mais de atenção. Vamos tentar pegar um que seja legal. Esse aqui não faz nada de interessante, né? Vamos clicar aqui de novo. Dropou o que agora? De novo esse daqui, cara. Eu não quero esse. De qualquer maneira, vamos agora evoluir, galera. Clica shift, Aqua Bug. A versão da Ladybug Aqua. Eu nunca tinha visto essa versão. Que legal. Nossa, que legal. Era a versão Lucky Charge, né? E provavelmente é a versão Aqua quando o Cat Noir e elas utilizam, né? Também deve ter a versão... O que o talismã me deu? Me deu o quê? Me deu o carro da Ladybug! Que da hora, cara! O talismã me deu um carro da Ladybug. Eu quero controlar. Eu quero entrar. Não consigo entrar? Será que eu preciso desvirar? Ah, se você desvira, você não consegue utilizar. Interessante. Tá, vamos evoluir de novo? Ah, me deu... Me deu um isqueiro agora. Tá, vamos fazer o quê? Ai, tem mod. Não, eu morri. Mas ó, vamos ver agora evoluir de novo agora pra Cosmo Bug, que seria a versão Cosmo pra ela simplesmente ir pro espaço. Talvez seria isso, né? Vamos usar o talismã. Vai me dar o quê? Uma pá. Uma pá, olha. Se eu clicar shift, se eu clicar com o botão direito, ela vai fazer isso aqui muito rápido. Legal, galera. E também tem a chance de vir meio que a Lady Móvel. Vamos chamar assim, né? A Lady Móvel, podemos chamar assim. Bom, agora vamos logo, porque a gente já enrolou muito aqui no Ladybug, tá? Na Ladybug. Vamos pro próximo Miraculous. O próximo Miraculous que eu quero ver mesmo seria qual? O da Joaninha já foi. Agora vamos ver aqui do gato Lady, do gato Malfit, Lady Noir, do gato Malfit. Vamos ver aqui, ó, da abelha Marigold. Vamos pegar tudo de uma vez. Vamos lá, eu separei mais 9 aqui pra gente dar uma olhada. Bom, aqui nós temos do gato. Qual que é o gato? Eu esqueci qual que era o outro que eu peguei aqui. Mas ó, se eu clicar aqui, eu peguei provavelmente do máscara da Lady Noir, cara, da traje Lady Noir. Então é diferente, tá, galera? Não é o do mesmo do Cat Noir, tá, galera? É um diferente, é um traje totalmente diferente. Só que ele não tem a evolução, ó. Ele tem aqui um poder de subir, só que não tem o poder, sinceramente, de evoluir, tá? Bom, e vamos pro próximo, que o próximo é o gato do Malfit, que é azul. Olha que legal, ele também tem meio que o bastão, o Cataclisma. E é isso, tá? O Cataclisma é a mesma coisa, tá, gente? Se eu clicar aqui, ele vai quebrar, só que ele quebra menos. Ele não quebra igual o do Cat Noir, tá? Vamos agora pro próximo. Próximo seria o da abelha, que seria o Miraculo da Abelha. Clica aqui, viramos aqui o Miraculo da Abelha. Vamos desvirar pra mostrar pra vocês. Aqui o Miraculo da Abelha, ó, que bonitinho. Pronto, clica aqui. Ela tem uma ferroada, né, que serve... Provavelmente só dá mais dano, né? O que será que ela faz? A ferroada. Vamos ver. Vamos dar um tapinha aqui. Ah, ele deixa a pessoa com poison. E tem um peão que joga e faz isso. Simplesmente é isso, tá? Vamos pro próximo, galera, que é o do pavão. O Miraculo do pavão é esse daqui. Vamos clicar nele. A gente tem aqui meio que um leque que a gente utiliza, né? Essa aqui é a roupinha dele. Deixa eu dar time set day. Esse aqui é o leque dele. E tem aqui um esconder asas, que é pra voltar normal, olha. Tem o leque dele e eu clico aqui, ó. Eu consigo utilizar apenas... Ah, sente monstro. Eu consigo summonar monstros. Que legal, cara. Eu também ganhei a máscara dela pra olhar. Interessante. Esconde asas. Vou clicar aqui. Clica shift. Clica no leque. Clica aqui. E agora eu consigo, sei lá, colocar o sente lobo. Coloquei o sente lobo. A versão meio que na versão lobo. Legal, legal. Tem vários, né? Bom, gente, vocês podem estar utilizando aí. Vamos pegar o sente bug aqui. Entendi, meio que a versão do pavão meio que da Ladybug, que legal, cara. Provavelmente deve ser do mal, né, galera? A gente consegue usar até máscara, olha que legal. Ah, muito legal, muito bom, muito bom. Tá, vamos pro próximo Miraculo já? Vocês podem estar utilizando aí, vendo o que ele transforma cada um, tá? Bom, o próximo é o do touro. O do touro eu também não sei o que faz, tá? Vamos tirar a roupa desse daqui. Tirar a roupa desse daqui, perfeito. Cadê o touro? O Miraculo... Sai pra lá. pra lá. Cadê o Miraculous do Touro? Aqui, ó, o Miraculous do Touro. Tá aqui, ó. Olha que bonitinho o Miraculous do Touro. Que fofinho. Tá, virei ele e eu consegui aqui, ó, um traje Maigura. Na verdade é o traje dele. E o touro faz o quê? O Miraculous do Touro não faz nada, galera. Só deixa ele muito forte, aparentemente. Aparentemente ele é um... É só isso, galera. Ele só deixa ele bastante forte, né? Porque o touro é bruto, é bem forte. Bom, é simplesmente isso. Vamos pro próximo agora. Que é qual? O da Mr. Bug. Fica aqui, que é uma versão da Mister. Eu não sei qual que é essa, mas tem o mesmo poder de talismã e tudo mais. E ela transforma meio que com a Lucky Charge, né? É mais ou menos isso. Vamos pro próximo, galera, que é o Multi Mouse. Que é o miraculo do mousezinho, né? Do ratinho, que você consegue ficar pitiquinho. E também utilizar o rabinho dele pra fazer meio que as vigarices de um ratinho, cara. Simplesmente é isso, tá? O próximo, mas não menos importante, que seria do cachorro e também do macaco, tá, galera? São esses aqui. O do macaquinho, esse aqui é do cachorro, tá? Ele faz o quê? Ele meio que tem essa roupa e ele faz o quê? Ele joga bolinha. Ele joga bolinha e deve dar dano essa bolinha, tá? Provavelmente deve dar dano. E eu pego todas as bolinhas de uma vez. Que legal! Que legal, gostei, gostei, legal. O próximo é o do macaco. Ele tem aqui meio que essa roupinha, né? E ele utiliza uma espécie de um bastão. E ele joga a banana. Legal, legal, gostei, gostei. A maioria são assim, gente. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Esse daqui foi a Addons de Miraculous. Como vocês podem ver, tem muito Miraculous, tá? Muito, mas muito mesmo. Eu mostrei só um pouco que tem, tá? Eu mostrei, eu acho que 9. Eu parei, eu acho que... No da Queen Bee, eu acho que... Aqui, rato, polimaus, eu parei. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Tem muito ainda. Se vocês quiserem, vamos ver o seguinte. Vamos fazer uma parte 2 pra me mostrar essa Addons aqui inteira, tá bom? Porque realmente é uma Addons bem grande e tem muita coisa que o criador fez. Mas, ó, espero que tenham gostado do vídeo de hoje. De novo, vou mostrar Addons desde já. Eu peço desculpa, tá bom? Porque eu não sei muito sobre Miraculous, né? Querendo ou não, eu tô aprendendo ainda. Mas olha só, eu estou partindo. Te vejo no próximo vídeo. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal. Valeu, falou aí. Fui!